Oi, gente. Bom, vamos lá. Eu tô exausta energeticamente. Quero tranquilizar vocês. Eu sei que todos estão preocupados comigo, me mandando muita mensagem. Quero dizer que tá tudo bem. Tudo bem mesmo. Eu tô em choque ainda. É um susto muito grande. Eu não sei se eu vou conseguir responder mensagem de todo mundo, mas quero dizer que tá tudo bem. Assim que puder, eu vou responder mensagem de vocês, porque realmente muitas mensagens. Quando eu clico pra responder, alguém já atualiza de novo. Mas assim, gente, minha família já foi embora, tá tudo certo. Eu não tô conseguindo raciocinar direito, porque foi um susto, um choque muito grande. Eu tô feliz que minha família tá bem, que os meninos estão bem, que os meus amigos que estavam comigo estão bem. Realmente, eu saí do céu e fui pro inferno, porque eu tô vivendo um pesadelo. Mas tudo bem, isso vai passar. Eu não apareci aqui o dia todo. Primeiro, porque eu tava sem telefone. E segundo, que mesmo se eu tivesse com o telefone, eu não ia conseguir falar, porque eu tava muito mal. E amanhã eu quero fazer aqui pra fazer agradecimento pra muitas pessoas. Mas primeiramente, eu queria agradecer ao meu fã-clube. Aos meus fã-clubes, que eu saí de lá e descobri que não é só o circo, que eu tenho outros fã-clubes. Eu quero agradecer a todos, marcar os arrobas aqui. Quando eu acordei e eu vi que vocês já tinham feito uma vaquinha para comprar um celular, quando eu estava indo comprar um celular, realmente fiquei muito em choque. Mas assim, gente, de verdade, eu estou bem, tá tudo bem. Eu não estou conseguindo raciocinar, acho que vocês perceberam que eu estou estranha, porque eu acabei de sair de um confinamento de 4 meses e eu não sei nem o que está acontecendo no mundo, nem aconteceu nada. Então é tudo um choque para mim ainda. E aconteceu isso, então eu estou meio impactada, assim, eu tô meio confusa, sabe? Em choque, é o que eu tô sentindo. Mas eu também quero agradecer essas pessoinhas aqui. Eu sei, a vida tem que seguir a partir de agora. Já fiquei mal o dia inteiro, já botei tudo pra fora. Tudo que eu precisava chorar, eu chorei. Tudo que eu precisava. Só não consegui gritar ainda. Mas tá tudo bem. Eu vou tentar entrar em contato com os meninos agora e falar com eles. Eu quero saber como eles estão. E é isso, gente. Bom, eu preparei uma agenda de conteúdos para vocês. Infelizmente, os conteúdos vão chegar atrasados, porque a nossa casa está interditada. Então, não, eu tô sem roupas. E eu vou ter que resolver isso. E vai dar uma atrasada nos conteúdos que eu preparei para vocês. E assim que eu conseguir fazer o conteúdo, eu posto.